oportunidade de chute. A dividida segue, toque para gol do Bonson. Aí o lançamento, atenção na roubada de bola, bateu e o gol! Tira em cima da marcação, voltou pro Bonson, chutou. Rodrigo pegou, soltou, a bola vai entrando. Agora sim, Nato, vai avançando. A bola vai bater, vai no meio, bateu na zaga. O Zé Carlos ganhou na massa, levou, perna direita, passou pela marcação, espichou pelo meio, passe na devolução, tentou na roubada, passou por dois, por três, espetou, vai chegar o Vitor pra fazer. Aí o passe pro Zé Carlos, recebeu entre as linhas, espichou na frente, é boa bola pra batir. Joga do Matheus, tira ali o Murilo. Faz o giro do Zé Carlos, Vinícius. Zé Carlos balançou, vai pra cima do Rian. Ainda ele faz a inversão, pé direito na bola. Joga lá na ponta para Vinícius. Olha lá, o Náutico tenta ver um ataque. Pediu a falta ali, o Zé. Vem de novo com o som, recuperando bola lá no seu campo defensivo. E aí tem lançamento. Bola aqui pelo lado para buscar o Vitor Lima. Sai da área, apertada aqui pro Raul Rocha, não quer se complicar, já bota pro alto de novo. Domina Zé Carlos. Zé Augusto já abre aqui, o Matheus Romano tenta segurar ali a bola. O Zé. Boa. Zé Carlos domina lá pelo lado direito, tá sozinho, isolado. Trouxe na perna esquerda, levantamento para o Maicon Santana. Ele não conseguiu fazer o domínio e agora é contra-ataque do Monson. José Carlos ligou o turbo, passou pela marcação, vem pelo lado esquerdo. Chegou ali o Maurício, ele conseguiu passar. José Carlos está fazendo a fila, levou mais para o fundo, fez o break, tocou mais atrás. Vem a equipe do Monson lá pelo lado esquerdo, pedalou pra cima da marcação, lá José Carlos ganhou, invadiu a grande área, vai fazer um golaço, mais faça de qualquer jeito. José Carlos tem sobra, José Carlos no cruzamento, Tiana subiu pra cortar, o Daniel Marcos tem sobra, resposta pro time do Monson, foi pra cima da marcação, deu vantagem à arbitragem, agora a falta marcada em cima do Zé Carlos. Recebe João Vitor, intermediária de ataque, chama para o jogo para jogar por ali Zé Carlos, distribui o jogo aqui pelo lado esquerdo para o Marquinho. Recupera o Monson, Zé Carlos, passou pela marcação, enganou ali o marcador, abertura na esquerda para a Bruno. Perna direita do Zé Carlos, mandou no meio da área, tem o desvio no primeiro...
abertura pro Zé Carlos. Se ele ganhar, invadiu a grande área. A bola vai ser lançada mais uma vez aqui pelo lado esquerdo. Fez ali, giro. Boa bola, equipe do Monson. Dividida. Bola acabou mais uma vez ali no meio. Veio o Monson. Bola cruzada. Zé, bela bola lançada por trás da defesa. Vai sobrar aqui com José Carlos. José Carlos olhou para a área. Levantou na segunda trave. Toca de cabeça. Bola explodiu na marcação. Zagueirão. Fez a ligação direta aqui na esquerda, a bola chegou para o José Carlos, tocou no... Passando. Lucas Coutinho, boa bola na esquerda. Para José Carlos, colocou na ultrapassagem. Assim o árbitro vai autorizar a cobrança, já autorizou. Perna direita, fechadinha, deu de soco o goleirão, tira o perigo. Fez o passe mais à frente, recebeu ali o Zé Carlos, fez o giro, colocou o Sávio pelo lado.